Foi realizada neste sábado, 3 de agosto, a convenção do partido MDB, que oficializou a candidatura de Gerson Silva a prefeito de Brasília de Minas. Gerson tem 37 anos e tenta chegar pela segunda vez como chefe do Executivo Municipal. Ao meu lado, o candidato fala das suas propostas. O que nós vamos fazer para Brasília de Minas é uma revolução. Afinal de contas, nós estamos somando a nossa experiência com a experiência das lideranças que estão nos apoiando, assim como das pessoas que estão apresentando a cada um de nós os desejos, a vontade de melhorar a nossa cidade, especialmente na área da saúde. Na chapa, Gerson terá Paulo Antônio como candidato a vice-prefeito. Uma caminhada de empatia, uma caminhada de pessoas que juntas buscam melhorar a vida, principalmente daquelas que mais precisam.